O loop é um espaço que busca trazer condições dentro da cidade para os pensamentos e práticas da permacultura. Então, poder diminuir a distância e aumentar os pontos de contato entre as pessoas que têm interesse, com as pessoas que têm o conhecimento e com a natureza também, óbvio, né? Que é a nossa grande professora. Cara, permacultura, ele é um sistema, um design de sociedade, de relações entre as pessoas, o ambiente que elas habitam e a natureza. Existem modelos já de sociedades que são organizadas dentro do pensamento de permacultura, onde a agricultura é o centro desse sistema e que, a partir dele, você cria todo um relacionamento entre as pessoas, o espaço e a natureza. Muitos dizem que é utópico, e eu acredito, sim, que tem uma utopia na permacultura, no sistema que a gente vive hoje em dia. Você querer botar um sistema já pronto, ele é utópico, mas utópico não é impossível. E isso, às vezes, acaba confundindo um pouco as pessoas. Então, eu acho que é importante de entender sobre a permacultura é que é um termo que tem 40 anos, então ele ainda está em desenvolvimento. Qualquer coisa que a gente faça ou experimente que dê certo pode contribuir para esse entendimento do que é a permacultura. Mas só o próprio nome já diz, né? Cultura permanente, cultura de pertencimento. Então, a cultura, pelos estudos que a gente tem do termo, na verdade, são práticas, hábitos e costumes que a gente tem no nosso dia a dia e que a gente, produzindo e preservando eles, geram a cultura, geram esses padrões, essas características de certo povo, de certa pessoa, de certo espaço. Então, num termo que tem 40 anos e dentro desse termo tem a palavra cultura, se você pensar que para alguma coisa se consolidar como cultura, você precisa realmente de muitas pessoas fazendo isso e de muito tempo essas pessoas fazendo isso, né? Para você entender, tá, isso daí é um padrão dentro de uma sociedade ou dentro de um grupo. Eu entendo que a permacultura ela ainda está em construção e que tudo que a gente está falando e fazendo agora contribui para essa construção do que é essa cultura permanente, né? Porque é muito entendimento, principalmente o que a gente tem aqui, de que os caminhos que a gente fez até agora não são sustentáveis, não se sustentam. Então, a gente tem que pensar outras formas de, a partir da situação atual e real, como é que a gente pode inverter esse quadro. Então, muito também da ideia que a gente tem de permacultura é de uma ressignificação dos pilares sociais. Então, para a gente ser uma sociedade, a gente precisa plantar, a gente precisa comer, a gente precisa se relacionar politicamente, né, com leis, a gente precisa ter um sistema de engenharia, de arquitetura para conseguir abrigar e abraçar a gente como sociedade. Então, a permacultura ela traz muito o entendimento que, a partir da agricultura, da ressignificação do formato de agricultura que a gente tem, a gente consegue ressignificar todo o sistema social que a gente vive. Então, você pode olhar para a agricultura ou alimentação, por exemplo, pelo olhar da permacultura, a gente fala de slow food. Na realidade atual que a gente está, a gente vive num formato de fast food. Na arquitetura, dentro da permacultura, a gente olha para a arquitetura como bioarquitetura, para ter o mínimo de impacto possível no planeta, maior contato com a natureza. E no modelo atual, a gente vê mega construções com extração totalmente prejudicial para o planeta, totalmente distante da natureza, desde o momento que retira o material até o momento que a gente constrói e pensa no relacionamento do humano com o espaço. Então, na verdade, é uma grande lente de ressignificação do que torna a gente um ser social, né? Então, a gente vê muito como uma forma, encontrar formas de, dentro da cultura de cada um de nós, tem pessoas que têm dentro da cultura uma forma de se alimentar, uma forma de trabalhar, uma forma de se relacionar, e tem outras que têm outras formas de trabalho, etc. Então, como é que a gente pode, com os pensamentos da permacultura, encontrar caminhos dentro da cultura de cada um, para ela ser mais sustentável, ter mais pertencimento com o sistema natural e as dinâmicas naturais. Além disso, a gente também enxerga como uma contracultura, não por briga ou por competição ao sistema, mas porque a gente vê quase que um oposto, que nem a gente falou do fast food e do slow food, né? Então, uma forma de você botar as coisas de cabeça para cima, de certa forma, assim. E um anarquismo não violento, né? Porque você acaba criando um sistema paralelo de relação entre as pessoas, tanto econômica quanto de produção de alimentos, produção em geral para a sociedade. E também um dos grandes caminhos para a gente pensar o mundo de outra forma.
O LUP, então, é Laboratório Urbano de Permacultura e Arte. Laboratório porque é um espaço, né, um espaço realmente físico que a gente quer testar, prototipar e poder contribuir para esse entendimento e construção desse cenário da permacultura e do entendimento do que é isso e de como fazer na prática e principalmente dentro da cidade. Por isso o Urbano, o U, né, logo na sequência. Então, a gente quer ser esse laboratório, esse espaço de teste e de troca de conhecimento dentro da cidade, dentro da URB. Permacultura, porque a gente vê que é uma forma de fazer diferente, já que a gente não concorda com a forma que está sendo feito, a gente entende tanto a permacultura quanto a arte como caminhos para você olhar para o mundo de uma outra forma, entender que tem outras formas de a gente pensar o nosso próprio mundo. Tanto a permacultura com um mar de possibilidades, de ferramentas e conceitos e perspectivas dentro de cada pilar social, quanto a arte que te permite olhar para um quadro, ver um filme, ler um livro, ir numa peça de teatro e você viver uma realidade paralela. Então, ela também te cria a condição de pensar, poderia ser dessa forma, né? Ela te mostra de uma perspectiva que não é 100% real, digamos assim, é uma perspectiva relativa ou prototipada ali, de um caminho ou outra forma que você poderia estar fazendo ou outra forma que o mundo poderia estar também. Então, o Lupa quer ser esse espaço e está sendo e nascendo assim, de ter condições dentro da cidade para as pessoas, tanto com permacultura quanto arte, poderem viver disso. Que eu acho que são dois cenários bem difíceis de você sustentar e bancar teu estilo de vida, né? O lado mais sustentável e o lado mais artístico, assim. Então, a gente vai ter cursos desses dois assuntos. Vão ter cursos mais extensos, cursos menores, de um dia, dois dias, cursos de feriado. A gente vai ter programa de formação também. A gente vai ter aprendizes, né, que a gente ainda não está entendendo qual vai ser esse nome, mas curso de formação. Vamos ter loja com ferramentas, com camisa do Lupa, luva, produtos de alimento também, comida, que a gente vai fazer aqui a partir da Agrofloresta, que, na verdade, a Agrofloresta é o grande centro disso, né? Tanto é uma sala de aula, com a natureza ali 24 horas sendo nosso professor, e também é um lugar que a gente vai falar muito sobre plantio, que é o principal pilar da permacultura, né? Da onde tudo sai, todos os pensamentos, toda a nossa forma de socialização. E vamos ter outros espaços como sala de aula e como lugar para receber eventos também, fazer exposição de arte, fazer as feiras, dependendo da produção que a gente tiver aqui, fechar parceria com restaurantes e professores para vir dar aula aqui ou vir ocupar a cozinha algum dia para mostrar os pensamentos da permacultura através da alimentação, por exemplo. Então, entendendo que é um movimento que ele ainda não tem um formato, que ele ainda não é consolidado, que ele está se construindo agora com cada coisa que a gente está fazendo a cada dia que passa. Realmente, cada passo que a gente dá, a permacultura está num outro estágio. Eu digo a gente, Lupa, Carpe, o Mark Kuntibá, a galera da Escola de Permacultura, quem estiver envolvido com isso, né? Então, a gente quer muito ser esse espaço que está contribuindo e que está criando acesso para que isso se desenvolva dentro da cidade e facilite essa troca com as pessoas. E qual é o legado que o Lupa quer deixar no Rio de Janeiro? Eu acho que o legado que a gente quer deixar é um legado. Acho que a gente não tem ainda o resultado final, mas provavelmente uma criação dessa rede e ajudar a esse movimento se tornar realmente um universo, tornar uma rede, um mercado também, provar que é possível trabalhar e viver disso dentro desse formato, que não é uma coisa que você está saindo totalmente da realidade e está indo construir uma coisa totalmente utópica. Não, é possível, é real, dá para ganhar dinheiro assim, dá para viver bem assim, dá para viver bem e ganhar dinheiro assim dentro da cidade ainda. É bem o que a gente quer transmitir, mostrar que tem condições da gente viver com esses pensamentos, com esses conceitos, com essas práticas dentro do ambiente urbano. Acho que é mais esse despertar na galera, cara, você não precisa ir para longe para viver dentro desses conceitos, desse pensamento.